¿Quién las ha llamado el sexo débil? Cuando las mujeres tienen mil por... Vinte anos. Amanhã se cumpre 20 anos de mentira. 20 anos que escondimos a verdade. Amanhã se cumpre 20 anos do assassinato de Patrícia, mãe de Leonel, a quem eu lhe disse que sua mãe foi assassinada. Pelo assassinato de Patrícia culparam a Maria, que era minha esposa, mãe de meus filhos, Heitor e Estrela, a quem eu fiz acreditar que sua mãe morreu 20 anos e que se chamava Monserrat. Na verdade, Maria está na cadeia. Também fiz a crer que Ângela, seus irmãos. Que mentiroso eu sou. Que mentira. Pareço político em campanha. Meu charuto, onde está? Aonde? Amanhã compro 20 anos. Ou talvez mais, garanto. Não, não. Amanhã compro 20 anos e estar na cadeia. Pagando por um crime que eu não cometi. E quantos anos faltam para você cumprir a sua pena? Estou condenado na cadeia perpétua. Estarei aqui e até o fim da minha vida. Bom, 6 meses como que ele se passa? O que mais me dói é não ver os meus filhos. O que será deles? Onde estará Maria? Em que cadeia? Será como um parque de diversão? Terá alegria a vida inteira? Papai, o que faz? Estou pensando que amanhã se cumpre 20 anos da morte de sua mãe. Digo, 20 anos sozinho. Sozinho? E nós o que somos? Órfãos de mãe. O que Estrela disse é que nós somos sua companhia, papai. Não, minha companhia é a empresa San Román. O que nós queremos dizer, papai? É que você não está sozinho. Nós estamos com você. Sim, filho. Vocês estão comigo, mas eu sou um homem sozinho, há 20 anos sozinho. Não acreditem que algum dia irei me casar-me. Que isso, papai? Nós não queremos uma madrasta. Teus filhos têm razão, Estevam. Para que quer uma esposa se tem a nós? Idiota. Eu sei que vocês são suas minhas tias e eu sou seu sobrinho. Mas Estevãozinho, deixa eu refrescar o que você disse. Os sobrinhos e arrinos. Cala a boca, Carmen. Por que não deixa eu ser como você? Porque você é muito tonta. Ai, Angelito, tem 24. Por que dizes que eu tenho 24? Porque estás tosse. Tosse, são 24. Se cuida, filho. Amanhã mesmo te manda ao doutor. Não, Estevãozinho. Não mande como o doutor. Eu tenho um remédio infalível para a tosse dele. Olha. Agora mesmo você toma um frasco da receita de resina e com isso se passa a minha tosse? Não, porque você vai dormir a tossir. Titi. Aí. Ah, já, Maria, deixa de chorar. Como você não quer que eu chore? Essa manhã está em liberdade. Mas Maria, você de tudo chora. Chora de tristeza, chora de felicidade. Até quando chora, chora. Até parece a Vitória Rufo. Ai. Agora o que eu tenho que fazer é ir ao México. Ai, México, meu país. Aqui esses anos ele deve ter progressado muito. Eliminando a corrupção, a violência e sobretudo a inseguridade. O que eu vou fazer ao México, Maria? Recuperar os meus filhos e descobrir quem assassinou a Patrícia. Minha querida, prometerá que o nosso segredo não será revelado?
Te juro que seria uma tumba. Ah, a mim me encanta tocar-lhes tumbas. Não, agora não. Então quando? De todos esses anos, promete que será minha. Sim, agora não está o juiz. Mas agora você deve saber quem assassinou Patrícia. De que maneira você sabe quem assassinou a minha mãe? Leonel, já te disse que quem assassinou sua mãe foi uma mulher? É tudo que eu posso te dizer. Mas não, quero que falaremos da minha mãe morta. Acho que é muito incômodo falar de um cadáver. Melhor nos falar sobre o piso que aqui está partindo. Não te podemos dizer nada, porque prometimos a Estevam a não dizer nada a essa mulher que está há 20 anos na cadeia. Você me deixa louca quando você fala que não vai te dizer. Mas quem assassinou sua mãe está presa há 20 anos no estrangeiro. Te seguro que esta mulher já não vive mais. Sabe o que são 20 anos? Sim, claro. 20 anos são 2 mais que 8? Mas bem menos que 22. Ou não, 27. E se não sabe, pergunta-me. Evandro, foi ao médico? Não, porque cobra muito. A última vez que eu visitei um doutor, me cobrou tanto que eu disse: vim resolver meus problemas, não os seus. Evandro, tem que cuidar da sua saúde. Tem diabetes? Sim. A diabetes é um problema mortal. Você disse que seu avô morreu por açúcar? Sim, porque caiu um borrão de açúcar em cima dele. Açúcar? Bruno correu a indiscrição de contar a Leonel que sua mãe foi assassinada. E disse que Maria foi assassina? Não levou tanto a fortuna na venda. Não sei o que meus filhos falariam se soubesse que Maria, mãe deles, estava presa por assassinato a Patrícia. Assassinato que ela não cometeu. Que disse? Maria não foi assassina. Ela é assassina acusada por uma culpa alheia. O verdadeiro assassino de Patrícia foi algum daqueles que foram na viagem. E por que até agora você não disse? Porque essa parte está escrita no roteiro.